De subscrição. É só um projeto? A reunião, é só um projeto, Carlos Henrique. A reunião se destina a apreciar a matéria constante na pauta, receber, discutir e votar proposições da comissão. Passe a primeira fase da ordem do dia, compreende discussão e votação dos pareceres sobre proposições sujeitas à apreciação do plenário. Projeto de lei número 1332, em primeiro turno, de autoria do deputado Carlos Henrique. Relator. Altera a lei 13.768, 1º de dezembro de 2000, que dispõe sobre propaganda e publicidade promovida por órgão público ou entidade sob controle direto ou indireto do Estado e da outras providências. Estou avocando a presidência, está avocando a relatoria. O objetivo da proposição em tela. Os objetivos da proposição em tela são atualizar a legislação estadual em vigor referente à publicidade e propaganda promovida pelos órgãos e entidades estaduais e garantir um percentual dessas ações publicitárias para veiculação de campanhas de prevenção ao uso de droga ilícitas ao alcoolismo e ao tabagismo. A Comissão de Fiscalização Financeira, diante desse posicionamento, a Comissão de Prevenção e Combate ao Uso de Crack e Outras Drogas julgou conveniente inserir o Comando Geral da Divulgação de Informações sobre a Prevenção de Uso de Drogas na Lei 13.768, que dispõe sobre a propaganda e publicidade promovida por órgão público, uma entidade sob controle direto ou indireto do Estado, além de manter os dispositivos que atualizam a norma quanto à regionalização, eficiência, transparência, racionalização de recursos e avaliação das metas e dos resultados. A Comissão de Fiscalização Financeira e Orçamentária, por sua vez, ponderou que a proposição em análise não implica a criação de despesas para o erário, pois contém apenas diretrizes para propaganda e publicidade promovida por órgão público ou entidade sob controle direto ou indireto do Estado. Diante da ausência de fatos provenientes que justifiquem nova abordagem do assunto, mantemos o posicionamento adotado no primeiro turno de tramitação da matéria a favor da aprovação do projeto em análise na forma do vencido, uma vez que promover campanhas para prevenir o uso de álcool, tabaco e outras drogas poderá contribuir para a redução da morbimortalidade causada por essas substâncias. Conclusão, diante do exposto, opinamos pela aprovação no segundo turno do projeto de lei 1332/2015 na forma do vencido no primeiro turno. Em discussão, parecer. Encerrada a discussão. A presidência em separado, voto? Não, não, tem votação para aqueles que concordam com o parecer, se mantenham como estão. Aprovado. Pode encerrar, porque não tem nada na terceira fase. Quantos projetos tem para terça-feira? Tem mais de 10, né? Não, tem 6 de utilidade pública e mais um com 3 de utilidade. Que é o do... Que é o da Ambev. Cumprida a finalidade da reunião, a presidência agradece a presença dos parlamentares, dos convidados, do público presente, convoca os membros para a próxima reunião ordinária, determina a data e encerra os trabalhos. Aqui, não, deixa eu falar com você mais um. Eu vou com vocês, está aí na comissão.